Galera, vê se eu aguento isso, galera. Olha como é que esse cachorro ronca. Meu Deus do céu. Acordou. Acordou, vagabundo. Você tá me acordando, rapaz. Galera, quase meia-noite eu tô vendo um bicho roncando aqui, ó. Vem cá ver o que que era. Braddock roncando aqui do lado da janela do meu quarto. Vê se eu aguento.